Não, parça, não. Sou teu parça, não. Levou golpe no Tinder aí, tá aí sofrendo agora. Oxe, o que que eu tenho a ver? Eu só tô tentando vender aqui, minha caminhonete. Vamos comprar. Mas por quê? Só porque por causa... eu que mando e eu não quero. Vai, parça. E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu acho que eu vou conseguir fazer uma coisa que eu tô tentando já tem bastante tempo. Que no caso, galera, é vender a minha caminhonete, a minha Amarok. Isso mesmo. Mano, vocês tá ligado que eu tô tentando vender ela já tem um tempo, né? Porque eu falei pra vocês que eu queria pegar um outro carro no lugar da Amarok. E hoje eu marquei com um cara pra ver ela, pra comprar a Amarok. E eu tô muito ansioso pra encontrar com esse cara, porque ele parece estar muito interessado em comprar a caminhonete. Ele falou pra mim que não precisava nem ver a caminhonete direito, porque ele já tinha visto as fotos dela e viu que a caminhonete tava zero. E realmente, né, rapaziada, a Amarok, mano, tá muito top, tá ligado? Ela tá zerada, mano, ó, os pneuzão novo, tá ligado? Ó, pneu zerado, né? Ela é automática, motor a diesel. É uma caminhonete muito boa, é uma caminhonete assim que não tem o que falar, né? E tipo assim, se eu conseguir vender ela, eu vou pegar um carro um pouco mais esportivo, eu acredito. Porém, na mesma linhagem assim da caminhonete ou de um carro SUV. Porque carro esportivo que nem a gente tem aqui o Audi R8. A gente tem também esse Uno aqui, que não é um carro esportivo, mas é um carro chave. E pra adrenalina já temos aqui o Cheveteira, que tá até empinado porque tá sem motor. O motor tá arrumando, né? O motor quebrou. E eu confesso pra vocês que eu quero muito um carro assim, que seja mais pro dia a dia, mas também um carro assim esportivo, um carro que tem um motor bom, um carro que tem um conforto legal, um carro bonito. E eu sinto que a Amarok já viveu o tempo dela aqui comigo. Afinal, já faz 6 meses que eu tô com ela. O que que você acha, mano? Você acha que realmente pode ser a hora da Amarok? Ah, cara, vai deixar saudade, né? Muitos momentos vividos, mas a expectativa pro próximo aí, né? Muitos momentos vividos, né? Tanto que o primeiro final de semana com ela, nós já rampou um meio fio lá. Foi muito legal, né? Confesso pra vocês, foi muito divertido esse tempo todo com a Amarok. E se não for a vez dela ser vendida, com certeza a gente ainda vai viver muito com essa caminhonetona aqui, mano. Ela é muito bonita, muito chave. Uma das coisas que eu mais gosto nela é a parte de dentro dela, que tipo assim, é muito bonita. O volante dela, né, rapaziada? Esse painel aqui é bem legal. Olha esse volante, mano. Ele é igual o volante do Golf, tá ligado? Tipo, mano, é top demais a caminhonete. Tirando que tem aqui ainda, né? Ó, câmbiozão automático e tal. É uma caminhonete pra você chegar, pegar ela e sair andando, mano. E viajar e fazer o que você quiser. Então a gente tá saindo de casa aqui agora. Eu vou pedir pro Ian filmar isso pra mim, porque a última vez que foi um comprador lá na casa ver a Amarok, deu problema, né, rapaziada? Era um cara que conhecia o canal, um cara invejoso, assim, que tipo assim, que não deu certo. Então por isso a gente vai filmar, pra se caso acontecer alguma coisa, ter tudo ali registrado. Bora lá encontrar, mano, com esse cara? Seja Deus quiser, se for a hora da Amarok, vai ser Maracona. Se for embora, vai deixar saudades. Mas eu acredito que na vida tudo tem a sua hora, tudo tem o seu motivo de ir pro que o progresso venha. Então, se for pra vender ela hoje, ela vai ser vendida. Então, mano, bora lá encontrar com uma pessoa que quer comprar a Amarok. Me desejem boa sorte. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal também, beleza? Bom, sem mais delongas, chegando lá, eu volto com vocês, beleza? Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Eu acho que é o cara que quer ver a Amarok que tá chegando aqui, tá ligado? Porque ele não falou pra mim que ele vinha acompanhado. Não sei se é ele, tá ligado? Vamos ver. Se ele vir falar comigo é porque é. Opa! Opa! Que boa? Bom? Ô, eu marquei com você de ver a Amarok, hein? Ah, cara, você que veio ver? Vim. Beleza, ver, tudo bom? Uhum. Então, velho. Aí, ó, a caminhonete tá aí, cara. É, tá com os 4 pneus novos, né? Uhum. Igual tá lá no anúncio. Ela é 2016, motor a diesel, automática. Caminhonete top, mano, top. Tá bonita, né? Não, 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 não. Só
Só tô tentando vender a caminhonete mesmo. Você, sim, é você que faz vídeo. Que a gente combinou. Vídeo, né? De se encontrar no Tinder, você foi fazer uma trollagem. Não, mas você. Você faz vídeo? De quando eu era solteira. É você mesmo que faz vídeo. Não, que você trollou até uma amiga minha. Não, não sei do que você tá falando, não. Você vai comprar caminhonete? Eu não sei do que você tá falando. Eu sei que é assim, cara. É. Igual eu te mostrei. Ó, tá filé, ó. Olha aqui, ó. Farol aqui, ó. Não tem um risco. Ó, o para-choque, ó. Tem só um pegadinho aqui, ó. Tá ligado? Mas coisinha boba isso aqui. Isso aqui, ó. Tá difícil, não tem nenhuma anunciada. Não tem, né, velho? Tá difícil pra comprar, velho. Ó, você vê aqui atrás, aqui, ó. Também, ó. Não tem nada, ó. Ó, tá filé, tá ligado? Não, eu não gostei. Hã? Mas por quê? Que sacaneou com a minha cara. Quando ele sacaneou com a minha cara? Mas, pô, eu não sei do que ela tá falando, viu? Não você sei. Sabe eu não sei, eu não sei. O que aconteceu? Meu Deus do céu. Que você apareceu com o Uno lá, falou que ia com um carro, depois foi com outro, fez uma trollagem lá. Mas canal. Isso aí. É você sim, amor, é ele sim, a gente não vai comprar esse carro. Vamos mas, embora. Mas deixa eu te perguntar, você era solteira, não era? Eu era. Então não envolve coisa de quando você era solteira não com o seu relacionamento de agora. Cara, eu não sei do que ela tá falando, viu? Não, ó, essa não é sei. Suja. O maluco nem lavou o bagulho pra mim. Mas é que tá o tempo de chuva. Não, você tá me tirando. Não, amor, eu não quero. A caminhonete tá bonita, os pneus, tudo novo, não, amor, cara. Eu não quero. Não, o pneu tá zero, velho, tá zero. Você sabe que tá de caminhonete é filé, mano. Mano, eu não gostei. E a gente não vai comprar nada. Mas você cara. Não gostou por quê? Por quê? Aí é dele. Até de lá de longe você tava falando, nossa, a caminhonete tá bonita. Tá, daí mas chegou agora perto de dele, perto você... eu não tô gostando. Mas, meu, qual que é o grande problema, entendeu? Você. Tipo assim, mas por que eu? O que é que eu fiz, cara? Você sabe o que você fez. Entendeu? Não, mas a questão é que... Eu já pedi uma amiga minha também, lembra da Luana? Uh-huh. Foi. Luana? Quem que é a Luana? Ah, agora não vai ficar. Eu não sei quem que é a Luana. Não, não vamos comprar, não, cara. Eu não quero, você mano. Nem sabe se é o você rapaz. Você vai querer comprar esse negócio sujo, feio, tá arriscado. Cara, olha aqui por dentro, ela tá zero, meu. Olha isso. Ó. Olha só, fedendo cigarro. Ó. Não, não quero. Não. Olha isso, ó. A gente tem que ver que não, é um nova. Negócio, cara. É negócio. Olha a caminhonete, não, olha direito, gostei. Pensa bem. Você tem não. certeza que é ele? Tem ele tá falando, certeza. Você grava você vídeo? Não, já gravei já. É hoje em dia, vixe, já não dá mais pra é mim, ele, sabe? Essa, é muito problema, trabalho, cara. Mas isso aí há tanto tempo atrás. Eu não quero saber. Vamos levar. Não, olha. Não, amor. Ô, moço, mas qual que é a treta aí comigo? A gente tá comigo? Procurando essa caminhonete, a gente amiga. Acha outra, não importa. Qual que é a treta aí, né? Agora só porque... Só porque ela me conhece em algum lugar. Bom, se você quiser comprar caminhonete, você sabe, eu já te falei. Tá filé, velho. Te vendo. Ó, tá quitada, recibo tá em branco. É. Vamos comprar a vida. A gente veio de longe pra comprar dois meses. Não tô nem aí, mano. Não quero. Poxa, mano. Mas o que tem a ver uma coisa com a outra? Se eu soubesse que era esse cara, a gente não tinha nem vindo. O que tem a ver uma coisa com a outra aí, meu povo? Calma, ela tá meio estressada só. Então, como é que a gente faz? Tem como ir lá no cartório, essas coisas? Não, aí vai depender do jeito que você querer comprar, entendeu? Se você quiser financiar, eu conheço uma gerente do banco lá do Santander, que ela é muito boa, ela consegue um financiamento bom pra você. Não. Entendeu? Agora, se você quiser pagar no dinheiro... Não, ia pagar no dinheiro. No dinheiro, então. Aí é só transferir. Tem Pix? Tem, só que deve ter que fazer uma TED por causa só do valor, né? É, mas caminhonete, velho, é só transferir. Documento tá. Não tem uma multa, não tem nada atrasado. Do jeito que a gente quer. Cara. Não é do jeito que a gente quer. Não gostei. Não é o jeito que você quer? Não era. Mas, poxa, mas agora só porque não, já me viu. Demais, eu mudei de ideia. É que assim, eu já gravei um vídeo antes, sabe, pro YouTube, né? Mas nada demais, cara. Um nada demais. Lá, você acha que me engana, né? Você acha que eu não lembro? Não, pô, mas. Não, por que ele era mentir e falar que era? Não, eu vou comprar. É ele sim, é o Mike. Mas o que Mike? É, Mike meu nome, mas eu não lembro dela, entendeu? Eu não lembro dela ou não lembro de quê? Tantas, né? Não quero. Vamos levar, vida. Não, vida, eu não quero. A gente, eu vou lá sozinho com ele lá no cartório, lá a gente faz. Depois que comprar, você esquece, manda lavar, vai sair. Não, eu não quero, vai ter energia ruim. Às vezes nem energia boa, energia muito boa aqui. Não, vida, vamos embora. Não, eu vou comprar, vou. Não, eu vou levar, cara, vou levar. Não, eu não quero. Levar. Não. A gente já tá dois meses procurando, a hora que acha, você nem não sabe se é ele. Mano, eu não, quero. É ele. Não, sim, já é fiz Mike. Vídeo pro YouTube, sim, isso aí é. Mas, cara, não tem nada a ver amor, com o desconto que ela teve no vamos Tinder embora. No passado, entendeu? Se ela foi lá no Tinder no passado, comprar. Você tomou os golpes seu no Tinder no passado, o problema é teu. Hã? Não vem. Ah, parça não, sou teu parça não. Levou golpe no Tinder aí e tá sofrendo agora. Oxe, o que eu tenho a ver? Eu só tô tentando vender aqui minha caminhonete. Vamos comprar. Não, eu não quero.
Mas por quê? Só porque por causa... eu que mando e eu não quero. Aí morreu, parça. Aí morreu. Aí é contigo, entendeu? Aqui, ó. Não, a gente já vai lá no cartório lá, dá até pra hoje a gente... Dá pra fazer agora, se você quiser, né? Vai todo mundo lá. Vamos lá, vamos lá. Não, vamos embora. Não vou embora, vou deixar o negócio com ele, vamos. Vamos, vida. Não, vou ficar com ele aqui, ó. Não, vida, vamos embora, vamos. Tá na hora, vamos. Tá, cara. Foi mal aí, mano. Não sei o que tá acontecendo. Não, se você quiser, depois né, manda uma mensagem lá na conversa. Depois não é conversa lá, cara. Não vai conversar. Conversa longe bloqueia, dela. A gente bloqueia ele já era. Não, vamos, não é bloquear. Eu posso entender que você não quer ficar perto dele, as coisas, mas de comprar é um negócio. A gente achar outra bem melhor. É um empecilho. Não vai achar, viu? A minha é a melhor que tem. Não, vamos. A minha é mais bonita que tem, a mais nova. Não, entendeu? Vamos fechar o negócio não, com ele. Não, a gente não vai. Tá decidido. Pensa bem, final. Vida. A gente tá não vai achar outra do jeito que tá, ó. Final. Não quero. Vamos. Mas não é assim. Pode a gente ser? Tá procurando. Não é pode é melhor, ser. É melhor você pensar com calma, cabeça, entendeu? Você fica comigo. E aí? Não, você tá vendo aí. Eu não quero arrumar pro cabeça, entendeu? Então. Você vai terminar por causa de um. A gente não vai terminar. A gente não vai comprar. Vamos. Não, mas vamos, eu quero comprar. Não quero. Mas a gente vai achar outra, eu prometo. Não vai achar, vamos. Desse jeito. Cara, fala o que ela tá falando melhor, entendeu? Vamos. Aí depois você me fala aí qualquer coisa, manda uma mensagem, beleza? Aí, ó. É foda aí, rapaziada. Vocês estão vendo o que é, né? Você é louco, mano. Mano, complicado, viu? Sério, mano. Rapaziada, o que vocês acham disso tudo? Mano, deixa aí nos comentários. Porque, tipo assim, mano, eu achei que eu consegui vender a caminhonete. Só que eu jamais esperava, mano, que a namorada, ou a noiva, ou a esposa do cara que veio pra ver a caminhonete pra comprar, fosse uma interesseira que a gente já trollou, né? Igual eu falei pra ela, mas ela já teve os problemas dela aí no Tinder da vida, nas antigas, problemas dela, o que eu tenho a ver com isso, rapaziada? Aí ela chega dando o maior esculacho na caminhonete, tá ligado? Pra, tipo, só porque tá com ranço, né? Da trollada que levou, porque certamente um dia eu marquei de ir com outro carro, deve ter sido da época do Corvette isso aí, né? Que a gente fez muitos testes de interesseira com o Corvette. E agora saiu aí receosa, né? Saiu braba, a ponto de terminar com o namorado dela apenas por causa de uma caminhonete que tá à venda. Isso é muito ridículo. Então, deixa aí nos comentários a opinião de vocês. Agora, o que me resta é voltar pra casa. Bora pra casa, Ian, porque aqui moeu, né? Bora, né? Bora, bora, bora. Então, é isso, rapaziada. Eu vou pra casa. Deixa o like aí pra me ajudar. Se inscreve aqui no canal. Por hoje é só, mas logo, logo eu tô de volta. Então, fica ligado. Tá saindo vídeo aqui no canal todos os dias. Sai um meio-dia e o outro 6 horas da tarde, beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Fui!